desgraciada, vou-lhes contar uma história que a todos faz pasmar. Um dia destes fui visitar a minha prima lá para os lados de tocar. Quando cheguei eu logo encontrei a minha prima a coçar-se, coitadinha. Vem cá, ó primo, vamos encontrar uma formiga que me está a picar, que como chão me está a dar. Vê lá, ó primo, onde ela está a picar. Dizia-lhe eu, oh rica prima, esta formiga é levada de breca. Eu acho que onde ela está é debaixo da cueca. Eu acho que onde ela está é debaixo da cueca. Poder de usar um aparelho para podê-la encontrar. Logo verás que isto é eficaz e a comichão nunca, nunca mais traz. Vem cá, ó primo, vamos encontrar uma formiga que me está a picar, que comichão me está a dar. Vem lá, ó primo, onde ela está a picar. É levada de breca. Eu acho que onde ela está é debaixo da cueca. Eu acho que onde ela está é debaixo da cueca. Vou-lhes contar uma história que a todos faz pasmar. Um dia destes fui visitar a minha prima lá para os lados do tocar. Quando cheguei eu logo encontrei a minha prima a coçar-se, coitadinha. Vem cá, ó primo, vamos encontrar uma formiga que me está a picar, que como chão me está a picar.